cerveja gelada. 1 é 5 e 3 é 10 reais. 1 é 5 e 3 é 10 reais. Ô! Salve, meu patrão. Salve. Bom dia com Jesus. Cervejinha gelada. Porra, bota a cerveja pro seu irmão e namorar, velho. Peraí, homem. Bota. Quem bota a galinha, homem. Você tá vindo eu gritando aqui, ó, o carro do ovo é 10 reais. Nada disso, eu gritei a cerveja. Então pronto, homem. Peça a cerveja. Tá, velho. Então coloca a cerveja pro seu irmão e na humildade. Coloca. Coloca. Derrama, homem. Derrama a cerveja aí pra mim. Pronto, homem. Então derrama a cerveja aí pra mim, pra gente, né, não? Patrão. Ah, velho. Você é o melhor que nós temos, tá? Ó. É maluco. Ô, velho. Paga o cara aí. Pagar o quê, véio? A cerveja, pô. Me dê o dinheiro que eu pago. Irmão, tô te pedindo pra você pagar o cara. Eu não trouxe dinheiro não, meu irmão. Oxi. Não tô te entendendo. Não tô te entendendo. Não tô te entendendo.